Alô, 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 alô. Planeta Terra. Alô. Alô, alô, seja muito bem-vindo a mais um podcast Alô Ciência. Eu sou o Lucas Andrade. Eu sou o Caramelo. E eu sou a Camila. E hoje a gente tem uma convidada mais do que especial, Carla Soares. Muito boa tarde. Carla Soares é uma colega nossa aqui do IB, da USP. Carla, fala mais sobre você, o que, que você pesquisa, o que você está fazendo atualmente. Então, como você falou, eu sou aluna de doutorado aqui do Departamento de Zoologia, aqui da USP. E eu estudo desde a iniciação científica da graduação tubarões, mas é mais focado em taxonomia, anatomia, filogenia. Então, não é aquele imaginário de estudar ataques ou estudar mergulho e tal, enfim. Mas é basicamente tubarões e sigo estudando e tentando entender melhor sobre eles à medida que eu vou respondendo perguntas e tendo mais perguntas para quem sabe um dia responder. Aham, da hora. É, essa coisa de taxonomia daria um episódio à parte falar sobre isso, né? Sim. Porque é mais comparar, né, a morfologia, né, o como que é aquele tubarão e tentar colocar lá naquela árvorezinha da vida que a gente constrói, maneira, né? É a maneira como a gente tenta tornar o conhecimento sobre as espécies didático, né? Então, tentar, como você falou, né, colocar numa árvore da vida, mas também, mais do que isso, tentar estabelecer relações, né? Então, mais do que você colocar numa caixinha, entender que tudo ali se relaciona de alguma maneira e tem uma história, né? História evolutiva, aquela coisa toda, né? E, realmente, falar sobre taxonomia é bem importante porque, justamente, é não só a questão de ser uma ciência que a gente chama de base, né? Que, enfim, se você não souber do que você está estudando, todo o resto da pesquisa, ele pode ser, talvez, em vão, porque você não sabe o que você está estudando, de fato. E tem a questão também de que, enfim, infelizmente, para tubarões e raias, pelo menos aqui no Brasil, a gente tem muito pouca gente estudando. Ah, é? E não sei se essa é uma realidade para outros grupos, mas eu sei que para a gente, que estuda esses grupos, é muito pouca gente aqui no Brasil e cada vez tem ficado menor esse número. Sério? Sim. Talvez essa seja uma realidade para taxonomia em geral. Eu acho que a quantidade de taxônomos que a gente tem no Brasil está diminuindo cada vez mais porque é vista como uma ciência que não produz. Ah, é? Muito. É, ela é bem pouco incentivada financeiramente, assim, seja por institutos de incentivo à pesquisa e coisas desse tipo. Sim, sim, tem esse problema. Como se fosse uma ciência mais clássica, né? Isso. De que quase tudo que já deveria ter sido feito já foi feito, ou todo o conhecimento já está disponível e nada mais precisa ser feito além de descrever novas espécies. Então, quando a gente ouve falar em taxonomia, é descrever novas espécies, mas não revisar as que já estão aí e que essa bagunça que existe para as pessoas que não entendem ou não valorizam a taxonomia, como se tivesse tudo resolvido. Entendi. Quando tem muita coisa para ser estudada ainda. Então, tem essas questões ainda para ser melhor trabalhadas e discutidas também. Legal. Isso daria um bom episódio que em breve aí quem sabe, né? Da hora. Precisa valorizar a profissão de taxonomista. Mas antes de ir pro nosso episódio, a gente tem os nossos recadinhos das nossas redes sociais, caso você queira entrar em contato com a gente. Camilinha, quer falar? Pode ser. Você pode entrar em contato com a gente pelo nosso Facebook, Twitter, Instagram ou YouTube, colocando /alociência. E se você quiser colaborar com o nosso projeto, você pode colaborar por meio do Apoia-se, apoia.se/alociência, pelo patreon.com/alociência e também pode fazer parte da divulgação do podcast e avaliação no iTunes e outros agregadores de podcasts. Mas se tiver um dinheirinho sobrando aí, dá pra dar aquela ajudada, né? Seria bom. E qualquer dúvida que você quiser ou comentário que você tiver sobre alguns dos nossos episódios, você pode mandar pelo nosso e-mail, que é contato@alociencia.com.br, ou mandar pelo nosso WhatsApp, que é 11 94887-0901. E tudo isso e muito mais você encontra no nosso site, que é alociencia.com.br. Isso aí, então, bora pro nosso episódio, Caramelo? Bora. O Caramelo serve pra isso. Entendi, vou falar agora. Tchau, Caramelo. Bora. Bora. Bom, então vamos começar nosso episódio falando sobre aí a questão dos ataques de tubarões, né? A ideia desse episódio, ela surgiu por conta da notícia que teve de um jovem de 18 anos, chamado José Ernesto Ferreira da Silva, que ele morreu no dia 4 de junho de 2018 por um ataque na Praia de Piedade, Recife.
um ataque de tubarão. Nesse mesmo local, em abril, Pablo Diego, de 34 anos, também foi mordido por um tubarão. Esse sobreviveu, mas teve que amputar um braço e uma perna. E, inclusive, o vídeo de ataque desse José Ernesto, ele viralizou nas redes sociais, principalmente em grupos de WhatsApp. É um vídeo super feio. Enfim, saiu também em outros locais essa notícia. E gerou um grande medo de tubarões e terror sobre esse assunto. Junto com várias místicas e uma demonização dos tubarões por conta desse sensacionalismo, né? É muito impactante realmente esse tipo de notícia, esse tipo de vídeo. Juntando esse tipo de informação com o problema atual ecológico de que as populações de tubarão do mundo todo, elas estão em declínio e quase um quarto das espécies de tubarão é considerada vulnerável, ameaçado ou criticamente ameaçada, de acordo com a lista vermelha da União Internacional para a Conservação da Natureza. Inclusive o link aí no post. Junto com essa preocupação, a gente também vê que muitos membros do público no geral têm preconceitos e noções negativas sobre os tubarões. Os tubarões são visualizados como predadores perversos, comedores de humano e máquinas de comer sem cérebro. Isso foi retirado de um simpósio sobre tubarões, esse termo. E essas atitudes, elas, em relação ao tubarão, ela é identificada como um dos maiores impedimentos para os esforços de conservação de tubarões. Então, a gente achou necessário discutir esse tipo de fato, uma vez que rola muito burburinho sobre a questão do tubarão, se ele realmente é perigoso, se esse tanto de ataque realmente rola, e também os porquês que tá rolando esse tipo de ataque, né? Uhum. Então, por isso que a gente trouxe aí a Carla, e a gente deu uma estudada também para poder discutir sobre isso. Sim, necessário. Então vamos começar então falando sobre o medo realmente de tubarões. Vamos tentar entender de onde vem esse nosso medo de tubarões, né? Os tubarões, eles realmente são agressivos? É uma preocupação que a gente tem que ter toda vez que a gente vai mergulhar? Principalmente aqui no Brasil, a gente tem que ter esse tipo de preocupação, Carla? Então, pelo menos aqui no Brasil, são poucas as praias em que realmente existe essa frequência alta de tubarões nas águas, pelo menos nas praias. A maior parte do litoral você não tem essa preocupação, tanto que isso é inclusive revertido no número de ataques que a gente tem reportado aqui no Brasil, que a gente vai falar mais posteriormente, que é basicamente em Recife. Uhum. Então, são muito poucos ataques reportados para Rio de Janeiro, São Paulo, Sul, Nordeste, assim, tirando Recife. Então, não é essa questão de que você vai entrar na água e você vai rapidamente ser mordido por um tubarão. Sim. Ou que, havendo um tubarão na água, você vai ser, logicamente, mordido por ele. Isso não acontece dessa maneira, não existe uma correlação. É interessante também a gente pensar que quando a gente fala na palavra tubarão, o que, que vocês pensam? Quando a gente... Morte. O que, que vem na cabeça? Pensa. Exatamente. Então, assim, pensar que esse medo que a gente tem de só associar essa palavra tubarão, esse bicho, a alguma máquina de matar e comer humanos, enfim, como você falou, é muito associado à cultura, aos filmes e aquela questão como você falou com relação ao filme Tubarão. Sim. Então, o filme, que não é da nossa época, pelo menos todo mundo aqui é posterior a esse lançamento do filme, mas todo mundo aqui já viu ou já ouviu falar sobre o filme. Mano, é, tipo, ele foi lançado na década de 80, aí, mais repercutido pela Sessão da Tarde e tela quente. Sim, até 2000. Exatamente. Não só esse filme, mas também ele é repercutido em muitos outros tipos de filme, né? No próprio, sei lá, Procurando Nemo, Espanta Tubarões, tem o filme Trash Sharknado. Sim, a sequência toda de Sharknado. E tal. Exatamente. É um ser que inspira muito essa coisa de, ah, é um monstro. Sim, exatamente. E ele ainda habita o mar, que é um lugar que a gente não é nosso habitat natural, né? Então, realmente tem toda essa mística em cima do mar e do tubarão, aquele ser que é o... Né, visto como o demônio do mar, né? Sim, é meio que traçando, tentando traçar um paralelo, uma analogia seria, sei lá, o tubarão seria talvez análogo a um leão. Uhum. Como se fosse o rei do mar, ou pelo menos aquele que vai sempre estar ali ao redor e qualquer, sei lá, vacilo que você dê, ele vai com certeza te atacar. Uhum. Quando não acontece, não é assim. Ele é perigoso sim, a gente tem que levar em consideração que não são todas as espécies. A gente tem atualmente 500 espécies de tubarões descritas e o que a gente tem é que somente 3 são realmente perigosas. Ah, é? E no Brasil isso ou no mundo? No mundo. Que isso? Você tem ataques, por exemplo, reportados para pelo menos mais 15 ou 10 espécies. Uhum. Mas esses ataques são o que a gente chama de simplesmente incidentes. Não são mordidas, não foram fatalidades, simplesmente foram encontros. Então o tubarão tava lá, ele simplesmente barrou na pessoa. E por ele ser grande, geralmente tubarões com 2 metros assustam, né? Então a pessoa vai e reporta isso como um ataque, um incidente. Como na verdade foi só um encontro. Um encontro nada agradável, mas que a gente tem que são somente 3 espécies. De 500,
Então, nossa, acho que é uma diferença bem grande. A gente vai botar o link no post, tem essa lista, né? Sim. Os tubarões recordistas em ataques. Sim, sim. E quais são as espécies que mais atacam no Brasil? Então, aqui no Brasil a gente tem como a espécie vencedora dessa corrida o tubarão cabeça chata, que em inglês é o bull shark, que é o carcarrinus leucas. E em segundo seria o tubarão tigre, que é o Galeocerdo cuvier. Aqui no Brasil a gente não tem questão de incidente com branco, mas o branco também ele ataca em várias regiões, mas é mais no hemisfério norte e na África do Sul. Se não me engano, na Austrália talvez tenha alguma coisa, mas aqui no Brasil o tubarão branco não tem nenhum registro. E é ele que é retratado nos filmes, né? Tubarão branco e tal. Meu irmão, aí eu já vou usar as minhas lentes. O meu irmão, ele não é da biologia nem nada, e ele fala a seguinte frase: mano, o mar é um só, mano. Sim. Se o tubarão, se o mar daqui é o mesmo mar da África do Sul, é o mesmo mar dos Estados Unidos, se o tubarão quiser dar um rolê pra cá, como é que eu vou saber? Sim. Então rola muito essa mística em cima e, tipo, realmente, a desinformação é o pior inimigo que a gente pode ter, né? Sim, exatamente. Tem um estudo aí que a gente vai botar também linkado, que realmente fizeram um estudo lá nos Estados Unidos, acho que em Washington, e entrevistaram umas 500 e poucas pessoas, não lembro quantas, perguntando qual a visão que as pessoas têm do tubarão, qual a prioridade que a gente tem que ter em preservar a vida do tubarão e as espécies de tubarões. E aí, através desse estudo, a gente conseguiu ver que as pessoas que ou estavam ligadas a algum tipo de ONG ambientalista, ou que veem muitos documentários, bons documentários, né? Porque tem documentários que falam muita besteira, né? Uhum. Essas pessoas que veem os documentários bons, né? Essas pessoas, elas geralmente dão uma prioridade maior pra preservação do tubarão. Ou seja, as pessoas que estudaram um pouco mais, ou tiveram um pouco mais de contatos pra saber o que é o tubarão de fato, onde que ele vive, como que ele ataca, essas pessoas, elas veem que não é realmente todo esse demônio que a gente vê. Sim. Sendo retratado pelos filmes e enfim, cultura pop no geral, né? Uhum, sim. Então, tá aí o Alociência nessa força aí da gente tentar fazer as pessoas também terem um pouquinho de informação sobre isso, né? Sim, com certeza. E só complementando, você comentou sobre Procurando Nemo, Espantatubarões. É interessante que são filmes, desenhos animados, então atingir também um público infantil. Eu assisto geralmente, sim, porque eu gosto muito de filme de animação em geral. E eu lembro de assistir Procurando Nemo, pelo menos o primeiro filme, que, né, no caso acho que o segundo é Procurando Dory, né? É. Enfim. Uhum. E Procurando Nemo tem os três tubarões e tem aquela questão de que, eles se veem ou eles tentam ser vegetarianos. Uhum. E aí já vai totalmente contra a natureza deles e qual o problema deles serem carnívoros? Sim. Não tem nenhum problema, não, mas eles tentam ser vegetarianos. Aí tem os pantatubarões, que aí no caso tem os tubarões, aí tem um tubarão que ele é filho do chefe, parece uma máfia de tubarões, e esse filho ele não quer matar. Ele quer simplesmente se alimentar de algas, ele quer se parecer com um golfinho. Aí tem essa questão, tipo, golfinho, mais legal. Os golfinhos são carnívoros. Exatamente. Sabe? E aí, outra coisa também com relação a quando você vê, tipo, a imagem de um tubarão e a imagem de uma baleia orca, né? Que não é baleia, mas enfim, de uma orca. E aí você vê um Free Willy, aquele animal lindo, que ele vai lá, coloca a mão na língua de uma orca. Cara, a orca é tão perigosa agressiva quanto, sabe? E assim, então tem essa questão muito dessa mídia de massa, desse meio de comunicação também muito sensacionalista de colocar manchetes como tubarão come homem, sei lá, na praia. Assim, não explica e só pra chamar atenção. Até porque a gente sabe que eles fazem isso mais pra atrair atenção, dinheiro, enfim, uma série de outras coisas estão envolvidas. Mas é muito negativo pra falar sobre tubarão, continuar usando esses recursos, né? Mano, eu nunca pensei nisso. Realmente, tipo, a gente fez um filme da baleia assassina, que ela é uma amiguinha bonitinha. Eu já sei qual vai ser a vitrine desse episódio. Um tubarão pulando assim, aqui nem a... Free Willy. Exatamente. Caraca. Mas sabe que eu tava pensando sobre o que o seu irmão falou, que o mar é um só? Ah. E realmente, muitas pessoas pensam que o mar é um só, que não existem barreiras marinhas. Uhum. E na verdade existem barreiras, só que a gente não tá vendo as barreiras. Exatamente. Porque a gente não está lá. Sim. Então, você consegue pensar, por exemplo, em algumas, ou exemplificar alguns tipos de barreiras que poderiam limitar a distribuição dos tubarões, por exemplo, em por que o tubarão branco ocorre principalmente no hemisfério norte, na África do Sul? Ou o que, que determina a distribuição de algumas espécies marinhas em determinadas regiões do mundo? Eu consigo pensar em pelo menos um fator que é bem importante, que seriam as correntes marinhas.
que são coisas justamente como você falou, a gente não consegue ver e a gente consegue, no máximo, inferir onde elas estejam, onde elas ocorrem e tudo mais, o que, pelo menos, que nutrientes elas carregam, a temperatura delas. Mas a questão é que a gente, além de não conseguir ver, a gente não consegue sentir. Então, a gente tem que lembrar que organismos aquáticos têm órgãos sensoriais adaptados à água, que são linha lateral, enfim, baleia também tem alguns órgãos mais específicos, enfim. E aí, a questão das correntes, ela é muito importante porque tem corrente de água fria, de água quente. Então, para o tubarão branco, em geral, se associa ele a correntes de água fria. Tem umas nuances também de temperatura e como ele interage com a região costeira. Ele, geralmente, não é tão próximo da margem, da costa, quanto um tubarão cabeça chata, que ele adentra a região de rio, foge rio. Ele chegava, se não me engano, aqui em Recife, ele consegue, às vezes, adentrar essas regiões e sair, não ficar por muito tempo. E o tubarão tigre também, de profundidade um pouco menor. Então, no caso aqui, pelo menos no Brasil, como a gente tem diferenças muito grandes com relação à plataforma, que é aquela região do litoral, né, da arrebentação, e a gente tem uma profundidade muito média de, sei lá, 100 metros, que isso é baixo para um tubarão, para onde o tubarão pode chegar. Então, aqui, essa profundidade não é muito preferida por ele, vamos dizer assim, sabe? Mas, assim, por que que ele não ocorre? Na verdade, tubarão branco, ele pode estar em qualquer região. Só que a gente não tem muito registro aqui no Brasil de tubarão branco. Se não me engano, não tem nenhum. Acho que isso não falha a memória. Mas por que que ele não ocorre? Onde ele não ocorre? É questão, como ele falou, como você falou, o mar é realmente uma coisa única, mas tem barreiras, sim. E a principal delas são as correntes. I'm telling you and I'm telling everybody at this table that that's a shark. And I know what a shark looks like because I've seen one up close. E você sabe por que tem tanto registro em Recife? O que que Recife teria de especial, assim? Tem algumas justificativas para Recife ter tido esse boom, na verdade. A gente tem que, por exemplo, de 58 até mais ou menos 91, basicamente entre 82 e 91, vamos dizer por assim, que não teve nenhum registro de ataque de tubarão, em Recife, no Brasil. Teve um registro aqui, outro lá, mas nenhum registro em que fosse com uma fatalidade ou que realmente fosse um registro que a gente chama de registro detalhado ou não. Quando a pessoa simplesmente fala, acho que eu vi uma mancha, um vulto na água. Você não sabe se é um tubarão, se é um golfinho, enfim. Se é uma prancha, se é um lixo. Você não sabe se é nada. Só que em Recife, especificamente, tem a questão do seguinte. Houve a construção de um porto na região de Recife, que é o Porto de Suape, que ele começou essa construção em 79, mais ou menos. E aí, entre 89 e 91, começou o tráfego de grandes embarcações para esse porto. E para que esse tráfego de grandes embarcações ocorresse, teve que haver muita modificação do habitat da região. Como, por exemplo, eles usaram explosivos para recifes de coral, para poder aumentar a profundidade do canal por onde essas embarcações iam passar, já que são muito grandes, então dependem realmente de uma profundidade maior. Ah. E aí, com isso, você perde o habitat. No caso, você tem um monte de espécie que depende daquele habitat e, na verdade, não consegue mais utilizar. Então, também teve uma grande questão com relação a aterramento de manguezal, área de berçário. E isso, obviamente, modificou não só a questão de presas possíveis, que foram praticamente terminadas, mas também de toda a dinâmica que estava ocorrendo ali. Então, a gente tem o registro de que entre 89 e 91 você teve um aumento desse tráfego de grandes embarcações e em 92 começam a ser registrados os ataques. Então, de 92 até hoje, essa questão de, Recife é um polo, é o ponte dos tubarões, na verdade é só desde 92. E um dos grandes problemas é atribuído à construção desse porto que modificou toda essa região. Caramba. E um dado adicional também é que, como o tubarão cabeça chata, ele costuma adentrar em regiões de foz de rios. E eu não me lembro o nome dos rios agora, mas tem dois rios muito próximos ali de Boa Viagem, em Recife, que eles foram simplesmente afunilados. Eles estrangularam a foz do rio, que era uma região onde eles costumavam a passar, adentrar um pouquinho e depois sair. E eles simplesmente não podiam mais fazer isso porque não tinha mais a mesma dinâmica, a mesma corrente, enfim, mesmo ambiente que eles estavam acostumados. E com isso você tem a questão deles não saberem mais por onde ir. E também tem outras questões com relação a, basicamente, a Boa Viagem também, que você tem correntes de retorno, você tem uma água muito turva, então as pessoas entram na água, o tubarão não sabe o que tá na água porque a água é muito turva. Não é que ele é cego, que ele não enxerga, que ele não consegue, que a água não permite que ele consiga observar mais de 2 metros de distância. E tem corrente de retorno, que só pra explicar um pouquinho, seria basicamente quando você vai numa praia e você entra numa vala, por exemplo, você não consegue sair, isso é uma corrente de retorno. Você tá sendo levado em direção a uma porção mais distante da margem da praia do que você gostaria. Então você vai sendo levado, então você tem essa corrente que ela simplesmente não deixa você voltar. Uma corrente
corrente mesmo que vai te levando pra distante da praia, e pra você sair dessa corrente, você tem que nadar pro lado. Morro de medo disso, velho. No Rio tem bastante isso também, mas em Recife, pelo menos em Boa Viagem, isso é muito recorrente. Então essas correntes, elas são muito fortes, e inclusive tem casos, por exemplo, de afogamento de pessoas. Uhum. Então as pessoas realmente podem morrer afogadas, porque elas não conseguem voltar, elas começam a nadar e ficar desesperadas, e elas não sabem que tem que nadar de uma maneira diferente, e esse é outro problema também. Porque você fala, ah, então a pessoa sabe que não pode entrar na praia, então ela vai só até a beirada e volta. Mas a pessoa não sabe que ela tá indo. Quanto mais ela adentra a água, mais essa corrente vai agir e ela vai levar essa pessoa pra longe. Mas eu não entendi. O que isso afeta no tubarão, essa corrente? Então, na verdade, não é no tubarão, mas na pessoa, no banhista que entra e que não tem essa noção de quão distante ele tá da areia. Então, no caso da região sem água. E aí ele vai simplesmente se afastando da praia, porque essa corrente não vai te dar uma dimensão pra você. Ele não é uma coisa rápida que, de repente, você é sugado pra trás. É uma que você tá lá nadando e, de repente, quando você vê, se tava a 10 metros da areia, você, de repente, tá a 30 metros da areia. E quanto mais distante, maior a profundidade e maior também a probabilidade de vir um tubarão e te atacar por algum motivo, sabe? Então, a corrente de retorno também ajuda nessa questão do ataque. Entendi. Sabe? Não que ela ajude o tubarão. I'm telling you and I'm telling everybody at this table that that's a shark. And I know what a shark looks like because I've seen one up close. E você tava falando desses dados aí que em 92 começou a subir os ataques de tubarões no Brasil. Você mandou um link aqui do sharkattackdata.com. E, mano, se perguntassem pra mim quantos ataques tem no Brasil por ano, eu falaria, sei lá, uns 80 ataques de tubarões por ano, sei lá. Porque é o meu viés daquele que só vê disso quando tá na televisão, assim, ou noticiários. Mano, em 2016 tiveram um ataque de tubarão não fatal, né? No Brasil, isso. Os ataques mesmo começaram em 92, como a Carla disse. E assim, é bem claro isso. É muito claro que começou um pico em 92. E atualmente fica oscilando num máximo de 10 ataques. Mas assim, a média é mais ou menos 3.3, 2.4. Desde mais ou menos nos anos 2000. Mais ou menos essa é a taxa de ataques de tubarões no Brasil. O que a gente vê aqui, o Brasil, ele tem desde 1900, a gente tem 86 ataques de tubarões desde 1900 até hoje. Que é o que você achava que teria por ano. É. Exatamente. Exato. E todos esses se acumulam principalmente desde 1992. Até então, quase nenhum. Uhum. Se comparar com os Estados Unidos tem total 1.657. Isso, assim, são os ataques que não foram provocados por pessoas, tá? As pessoas que provocaram o tubarão, porque tem as pessoas que têm algum problema que provocam os tubarões, ou as pessoas que estavam pescando. Essas pessoas não entram nessa estatística que a gente tá falando. A gente tá falando das pessoas que não provocaram tubarões. E, olhando ainda para os Estados Unidos, em 2016, tiveram 53 ataques, indo só em 2016. E você vê o gráfico, assim, é uma rampa, é uma crescente. Desde, sei lá, que em 1956 estava cerca de 11 por ano, 11 ataques por ano. E agora olha pra 2016, 2015, tem 56 ataques em 2015 e 53 em 2016. Então, foi uma crescente mesmo. Uhum. Daria pra gente tentar explicar por que nos Estados Unidos isso aumentou também, o tanto de ataques? Eles têm mais litoral que a gente, né, se for comparar. Tem a questão do litoral, mas também tem outros dois fatores que são bem importantes, que são questão do aumento de população, do adensamento populacional na região litorânea. Então, você teve um aumento de pessoas morando nessas regiões. Mais pessoas frequentando as praias, mais pessoas sendo atacadas. E também tem outra coisa que é interessante, que até, inclusive, esse site, o Shark Attack Data, ele fala bastante sobre isso, com relação à questão de que, como a partir de 60, 70, você teve um aumento de pesquisa. Pesquisa sendo efetivamente realizada para ataques de tubarão. Então, você teve um aumento no número de dados, de registro. Uhum. Então, isso pode ser, na verdade, um artefato de pesquisa. Então, você teve um aumento no número de dados, então, nossa, os ataques já aumentaram? Não. Sim. É porque antes, alguns poucos eram registrados, só os fatais, ou no caso a pessoa perdeu algum membro, coisas assim. Mas aí, agora, esse número muito grande é justamente por isso, pelo fato de ter uma pesquisa muito grande, centros de pesquisa que estão focados em registrar os ataques e entender por
porquê e onde eles ocorrem. Então, acho que tem essas duas questões. Mas tem alguma questão ambiental que você acha que nos Estados Unidos é mais pesada e, por consequências, ocorrem mais ataques de tubarões lá? Eu acho que é muito essa questão, como ocorre aqui, de você ter um aumento da população utilizando essas regiões de praia, mas também a construção de portos e de... Basicamente, como aconteceu aqui em Recife. Uhum. Que você teve grandes construções, como ocorre em regiões de praia. A gente sempre tenta barrar essas construções, mas nunca é possível, né? Porque é sempre uma pressão muito grande para que elas ocorram, que elas sejam construídas. Você não tem nenhuma região, praticamente, onde você tem uma praia deserta ou sem ninguém. É muito difícil. Você tem uma região, como você falou, litoral extenso, mas são pouquíssimas regiões onde as praias são desertas ou sem nenhum prédio ou mansão ou coisas assim. Então, esse aumento, acho que a questão ambiental seria mais relacionada justamente a você modificar a região por essas grandes obras que foram realizadas e aí isso, consequentemente, levou mais pessoas a frequentarem as praias, a mergulharem, e aí isso tudo é uma reação em cadeia. Um dos motivos da gente defender, né, os tubarões, a gente falou no nosso episódio 23, por que que o mundo é verde, né? Lá a gente falou sobre a importância dos predadores. Quando você mata um predador, você não tá só matando aquele indivíduo, mas você tá diminuindo um controlador de uma população que ele se alimenta, né? Uhum. E se você mata um tubarão, aquele tubarão vai deixar de comer uma grande população de peixes. E essa grande população de peixes que agora sobreviveu, eles podem causar uma diminuição do alimento do qual eles se alimentam, né? O que que eles comem. Veja isso mais no nosso episódio 23. Mas é importante também falar o tipo de estratégia que o tubarão tem, que é um tipo que a gente chama de estrategista K. Você quer falar mais sobre isso, Carla? Então, vou falar bem resumidamente, porque é basicamente o que eu sei, que eu entendo sobre. Uhum. Mas estrategista K são basicamente aqueles animais, ou pelo menos aqueles seres vivos, né? Que se comportam de uma maneira bem parecida, pelo que a gente sabe, com relação aos mamíferos. Bem parecido com os mamíferos. Uhum. Que seria animais que têm maturação tardia, têm uma gestação longa, têm poucos embriões por cada gestação, por cada ninhada, e têm uma longevidade média. Assim, média que eu falo é, por exemplo, até uns 60, 80 anos. É claro que tem tubarões que vivem muito, com alguns casos bem específicos, mas em média o que a gente tem não é uma longevidade muito, muito grande. Mas o principal é com relação à reprodução. Quanto vive um tubarão? Agora nunca percebi. Então, tem alguns estudos de idade e crescimento para isso, né? E aí tem uma estimativa de que alguns podem viver até 60, outros podem viver menos. Mas o caso mais interessante é o tubarão da Groenlândia, que saiu recentemente, se não me engano, não sei se foi na Nature ou uma revista de grande veiculação, que ele viveria, em média, 300 anos. Caramba! Caraca! Sim. Nossa! Então, assim, é mais uma vez mostrando o quão diverso é esse grupo. E quando você fala em tubarão, apesar de você pensar aí naquelas maxilas se fechando, cheias de dentes, você tem que também pensar que é um grupo de 500 espécies muito diferentes uma das outras. Exatamente. E com histórias de vida e características muito peculiares também. Mas eles têm essa coisa em comum, que é ter esse tipo de estratégia, né? Sim. Que você falou, que tem uma grande longevidade e tal. Uhum. E o que isso implica ecologicamente, assim? Então, o que é bem importante ser falado é com relação à reprodução. Então, tubarões, eles têm dois tipos de reprodução. Eles podem ser ou ovíparos ou vivíparos. Então, eles podem colocar ovos ou eles podem, no caso, ser vivíparos, ter uma placenta, como é o caso do tubarão-martelo. Uhum. Ele tem uma placenta bem parecida com mamíferos, por exemplo. E aí, o que implica isso é que ainda aqueles que têm ovos, que põem ovos, eles não são parecidos com, por exemplo, com os peixes ósseos, que tem muitos que conseguem colocar de uma só vez 1 milhão de ovos na água e ter uma expansão muito grande, uma probabilidade de você ter muito indivíduo nascendo a partir dessa reprodução, desse evento reprodutivo. E isso daí já é outro tipo de estratégia, exatamente, né? Exatamente. Estrategista R, né? Isso, exatamente. E aí, com tubarões, no caso, você tem no máximo 2 ovos sendo colocados. Com relação àqueles que são placentários, os vivíparos, você pode ter um número um pouco maior, mas ainda assim, o tempo de gestação é muito longo e o tempo que ele demora até atingir uma idade em que ele seja apto
a se reproduzir também é muito longo. Uhum. Então, você, quando você fala de conservação para tubarões, além dele ser importante por ele ser um predador de topo, uhum, é também interessante pensar que quanto maior a pressão que você exerce sobre essa população de tubarões, não importa que espécie seja, você está influenciando negativamente nesse processo de recuperação. Porque eles não se recuperam rapidamente. Eles demoram para se recuperar, porque eles demoram, tem todo um processo de reprodução. Falando numa população, né, de tubarões. Sim, sim, exatamente. Sim. Esse tipo de estratégia, né, estrategista K, que é... vamos dizer, a mãe que cuida de poucos, tem poucos filhos, mas cuida muito. Uhum. E estrategista R é a mãe, o pai, que tem muitos filhos e, assim, vai pro mundo. Sim. Estrategistas K, que a gente tem de exemplos, né? Pelo menos no mundo terrestre, sei lá, onça. Onça são estrategistas K. Elefante, girafa. Ser humano. Ser humano, exatamente. Depende. Que isso? Tem ser humano que tem muito filho e não tá nem aí. Mas eu acho que a questão... Não. Você jura que é brincadeira? O que facilita quando você pensar em tipo de estratégias desses hábitos de vida é pensar no tipo de investimento. Uhum. Porque as espécies têm recursos finitos e elas vão precisar investir. Então, ou elas investem pouco, por exemplo, no tempo de maturação, mas investem em número de filhotes da prole, uhum, ou elas investem pouco em número de prole e, por exemplo, investem muito na qualidade daquela prole. Uhum, então, uhum, são esses dois tipos de trade-offs ou conflitos, uhum, que existem em onde vai ser investido. E a espécie, isso é uma característica da espécie, não é uma característica do indivíduo. Uhum. Então, o indivíduo não decide se ele vai investir mais em uma coisa ou em outra. Uhum. A espécie traz isso consigo. Sim. Então, quando você pensar em ser humano é um pouco diferente, porque a gente não sofre quase nenhuma pressão. Sim. De redução de população. Então, uhum, a gente cresce exponencialmente. Uhum. Então, a gente tem um tempo de maturação longo e a prole tem uma qualidade muito boa. Sim. Eu acho, né? Eu sou de boa. Eu acho que todo mundo aqui é de boa qualidade. Sim. É, e dando exemplo de estrategista R que a gente tem, é rato, mosquito, enfim, todos esses animais que têm essa estratégia de ter bastante filhos, né? Posso só falar mais uma coisinha? Pode. É que a gente define R e K, mas isso na verdade é um gradiente, uhum, né? Sim. Ah, tá. Então a gente pode estar no meio termo. Sim. Então não é que tipo você é um ou outro. Uhum. Isso é uma curva, se sim, você for colocar num gráfico. É uma equação. Então é um gradiente. Então as espécies, elas variam em quantidade de número de filhotes e de qualidade dos filhotes. Tipo, cachorro tá bem no meio, né? Porque não é um peixe que bota 200 ovos, mas também tem uns 10, vai. 10 que 3 morrem quando nasce. Sim, sim. É, geralmente 4 morrem quando tá amamentando e sobrevivem 6. É adotado. E ser humano ainda tem um outro que é especial, porque além de não ter nenhuma pressão de predador, por exemplo, ainda tem o apoio da tecnologia. Uhum. Pra evitar doenças, uhum, ou coisas. Por exemplo, antes muitos recém-nascidos morriam, hoje não morrem. É, e também tem a questão cultural, né? Tem pessoas que têm mais condições, tem pessoas que têm menos, enfim. É, mas enfim, tem questões religiosas, econômicas. Enfim, né? Não vamos falar dessa espécie. Deixa quieto. Bom, mas em questão cultural, eu tenho uma dúvida, Carla. O cuidado parental em tubarões rola, assim, a depender da espécie? Até onde eu li e sei sobre, não existe cuidado parental em tubarões. Uhum. O que existe, no máximo, é em algumas espécies já foi registrado que aquelas que nadam em grandes cardumes, pode haver uma segregação ou pelo menos um estabelecimento de grupos diferentes. Então, por exemplo, na frente vão os machos, no meio vão os filhotes ou os juvenis, e atrás vão as fêmeas e os juvenis vão alternando, mas sempre os machos ficam na frente. Então, é mais uma questão de nadar junto do que a mãe cuidando dos filhotes. Então, não tem essa questão. Tanto que, com relação a estrategista K e estrategista R, tubarões, eles, apesar de botarem ovo ou serem, no caso, vivíparos, os dois casos, o tubarão, ele já nasce como se fosse um adulto. Não é um desenvolvimento indireto, com larva, como tem muitos peixes ósseos que tem. Não. Aquele filhotinho ali, ele já é uma miniatura do adulto. É um adultinho. Então, ele sai nadando e ele já tem que saber o que tá fazendo ali. Sim, ele sai nadando. Sim. Não tem, tipo, uma mãe tubaroa que vai lá e ensina ele. Ensina a caçar. É, não tem isso. É simplesmente essa questão de andar ou nadar em cardume. Só isso. Claro. I'm telling you and I'm telling everybody at this table that that's a shark. And I know what a shark looks like because I've seen one up close.
pensando sobre pesca de tubarões, qualquer tipo de predação que a gente faz em cima de um tubarão, não é a mesma coisa que você matar um rato, é a mesma coisa que você matar um mosquito, que tem outro tipo de estratégia. Um tubarão confere um investimento de energia muito grande, se você comparar com outra espécie, vai, um rato, né? Que tem uma energia muito pouca investida naquele indivíduo. Ao pescar um tubarão, ao matar um tubarão, a gente tá acabando com uma coisa muito mais contundente ali, né? Tanto questão energética, como a Carla disse, aquela população vai demorar muito mais para produzir um tubarão do que uma população de ratos, por exemplo, né? Então, tudo bem comer sardinha. É isso que você tá defendendo. Tudo bem comer sardinha, mas tubarão não. Ó, o vegetariano falando isso, né? Não, também não é tudo bem comer também sardinha. Não, não é tudo bem comer sardinha. Não tem outras questões, bem. Assista nosso episódio 10 de vegetarianismo. Vários links. Não é? Vários links. Mas... Ah, bom Caramelo ter citado isso. Nem pensei nisso. Tem uma cultura aí de pesca de tubarões pra comer tubarões, né? Aí quando a gente fala que qual a diferença de tubarão e cação, eles são do mesmo grupo, aí todo mundo fala, não, tipo, ó, tubarão ele come você e o cação a gente que come ele. Mas tem pessoas que comem tubarões, né? Uhum. Aqui no Brasil rola isso, você sabe? Então, na verdade, essa separação entre tubarão e cação é basicamente essa maneira de separar, feia, né? É. Enfim, de ser, no caso, tubarão, ser aquela coisa grande que come a pessoa, ou cação que é, na verdade, a gente que vai comer. Mas, assim, de maneira geral, é tudo tubarão. Uhum. Só que tem uma questão que é muito interessante, que é o seguinte. Muitas vezes a gente encontra em supermercado, em feira, carne de cação. E aí a gente não pode assumir que aquilo ali seja um tubarão. Porque cação pode ser tanto raia quanto tubarão. Ah, então essa é a questão. Quando eu falo cação, eu tô falando raia, tubarão e cação. Tipo assim, não tem uma identificação precisa, até porque não precisaria chegar em nível de espécie. A gente consegue fazer isso com peixe ósseo, por exemplo, com sardinha, com atum e com outros peixes. Mas em geral, com tubarão, é muito difícil você ter alguma coisa dizendo que, ah, essa carne de tubarão ou carne de raia. Carne de cação. É interessante porque parece que existe uma subestimação, ou sei lá, as pessoas não valorizam a carne ou acham que, ah, simplesmente porque é uma carne de segunda, então vamos botar esse nome de carne de cação. Mas, na verdade, quando você vai no mercado ou numa feira comprar esse tipo de carne, geralmente ela é bem cara. Uhum. Ela é bem próximo, por exemplo, ao salmão ou ao bacalhau, por exemplo. Uhum. Então, assim, é simplesmente um termo fácil que as pessoas pegaram e falar cação em vez de se preocupar em falar tubarão ou raia. Ah, entendi. E não tudo dá a mesma saber. Coisa. É, não dá pra saber. Também, além disso que a gente encontra na feira, tem também aquele tipo de sopa que é muito zoada, que a galera faz sopa de barbatana de tubarões, né? É, então. E falando sobre isso, o termo mais correto, pelo menos, seria falar sopa de nadadeira de tubarão. Nadadeira. Porque desculpa. Barbatana, quem tem é baleia. Ah. Então, tipo assim, a gente olha fala... Olha aí. Tem sereia. Tem. Não, mas isso é tipo comum, que nem falar cobra pra quem trabalha com serpente. Não é cobra, serpente, coisa assim. É mais por uma questão da estrutura ser diferente. Sim, preciosismo de quem trabalha, ou seja, enfim. Mas é de nadadeira de tubarão, porque tubarão tem nadadeira, não tem barbatana que nem baleia. Enfim, só dizer o termo, enfim, só pra pontuar. E realmente, essa sopa, ela é muito difundida mundialmente. Então, existe essa cultura que é oriunda de países asiáticos. Então, Japão, China, Coreia, Taiwan. Essa região toda consome bastante esse tipo de sopa, que basicamente é você pegar a nadadeira, e essa nadadeira ela é composta por cartilagem, colágeno, e aí você simplesmente pega esses filamentos de cartilagem, faz uma sopa. Não ensina, exatamente, cara. Mas assim, só falando que é simplesmente uma coisa que não deve ser saborosa, porque eu nunca comi, nunca me atrevi a comer, mas é simplesmente uma coisa que inventaram e que disseram em algum momento que era bom pra saúde, pra virilidade, fertilidade, que era afrodisíaca, e isso foi levado de geração em geração, e por isso que tem o hábito de pessoas comerem. É mais interessante falar também que essa sopa, ela é muito cara. Também? Pra fazer, como é que faz? Pois a gente é. Tem que pegar o tubarão. Geralmente é feito isso, né? Arranca as nadadeiras dele e joga ele vivo na água de novo, né? Sim. E ele vai ficar, vai afundar até então morrer, sei lá, de fome. Sim. É, basicamente é como se não fosse possível, mas é tubarão morrer afogado. Ah, sim. Porque ele morre afogado mesmo. Porque ele não precisa consegue estar em se movimento. Movimentar. Exatamente, exatamente. É. Tubarão tem isso. Ele precisa estar em movimento para respirar, né? Não todos. Sim. Mas, assim, tem alguns que conseguem ainda ficar parados, mas eles não conseguem ficar parados infinitamente. Então, chega no momento que eles precisam comer, mas não tem como comer. Nossa. E a questão que você falou desse ato de cortar as nadadeiras, a gente tem um nome que é finning, que é essa questão de você tirar. E por que as pessoas não pescam o tubarão inteiro e aproveitam todo aquele tubarão
Então, toda aquela carne, o óleo do fígado também, que pode ser usado para questões médicas, enfim. Simplesmente porque a sopa ela é tão cara e tão vantajosa você ter só a nadadeira ali, que eles preferem cortar as nadadeiras e minimizar o espaço. Sim. No caso, porque a nadadeira é pequena, então você maximiza a quantidade de nadadeiras que você pode guardar num navio. Barco. Isso. E geralmente são navios transoceânicos muito grandes, que tem já todo um aparato para você congelar essa nadadeira, entender. É um mercado negro dos tubarões. Só para ilustrar aqui, eu sou uma pessoa muito curiosa. Aí eu já entrei aqui e existe um site que chama Stop Shark Finning, que é pare com essa de cortar as nadadeiras do tubarão, e fala que um prato dessa sopa pode chegar a custar até $100. Que isso, velho. E o dólar tá quase R$4 agora. Exatamente. Então faço as contas, gente. 400. O que não é nada para quem tem muito dinheiro, né? Exatamente. É muito barato, se você for pensar no desastre ambiental que isso vai estar causando. É muito sim. barato. Sim, pensando no desastre, sim. Mas, pô, pensando no brasileiro médio, não é barato. Não, não é pra gente. Mas pensando que existem pessoas que ganham milhões por ano, isso não é nada. Uhum. Tem essa questão também. Ai, velho, eu não sei agora qual é o prato mais escroto que eu já ouvi falar. Se é esse ou se é o foie gras lá, que a galera pega o fígado do pato. Já viu isso? É ganso. Que fica colocando comida presa. É, ele fica preso com um cano na garganta, até infeccionar. Ah! Enfim, gente, se vocês viajarem aí pelo mundo e ver esse tipo de prato sendo servido, saiba que não é só escroto como tubarão, quanto também ecologicamente zoado. Tentando achar um termo certo. Porque realmente a gente tá matando um predador por questões que a gente acabou de discutir. Também não só a questão de quando viajar, ou até, acho que aqui no Brasil também, são poucos os lugares, mas você pode também encontrar essa sopa em restaurantes. É legal, né? É legal. Sim. Tanto o comércio quanto a pesca ou a prática desse finning, mas as pessoas continuam fazendo, porque, né? Uhum. E não só a questão do finning, mas também a gente ter uma consciência com relação na hora que a gente vai se alimentar e consumir essa carne de cação. Quando a gente tá numa praia e pede, por exemplo, vou pedir um cação frito. Você não sabe o que é, de repente é uma espécie que tá sobre extinção ou sendo ameaçada. Então, da onde vem esse cação, o que é? Então, é claro que também tem a questão, por exemplo, a gente pensar em não consumir muito atum, não consumir muita sardinha, enfim, uma série de outras questões. Mas é mais focado na questão de que você não sabe o que é e você tem uma pressão muito grande já sobre esse grupo. Sim. E não só sobre o grupo como um todo, mas também, ainda que a gente tenha conhecimento sobre várias espécies de tubarões, são poucas aquelas que são realmente pescadas e que são alvos da pesca. Então, essas que são muito pescadas são as mais necessitadas de esforços para que a gente informe as pessoas sobre como conservar e como ajudar também, não só não comer, mas comer conscientemente, que a gente não vai simplesmente fazer com que todas as pessoas do mundo parem de comer agora, e também informar. Sim. Que é o mais interessante também, né? Não só você parar de comer ou comer inconscientemente, mas também falar para sua família, amigos, enfim, sobre esse assunto. Legal. Muito massa. Bom, então agora para finalizar... Eu tenho uma pergunta. Tem? Tenho. Vai lá. Fala. Tubarão dorme? Então, essa é uma grande questão. Algumas pesquisas dizem que sim, mas é uma coisa parecida com o que os golfinhos fazem. Pelo menos alguns estudos já colocaram que eles têm a habilidade de dormir, uma parte do cérebro dorme, enquanto que a outra continua trabalhando. E aí depois eles invertem, então eles descansam. Descansam dessa maneira, né? São que a gente tende a imaginar que o dormir seja o que a gente faz, né? Ou pelo menos como um cachorro ou um gato fazem, né? Então, o mamífero em geral. Que eles vão simplesmente repousar em alguma superfície, vão dormir e depois vão acordar. Sendo que a gente não dorme integralmente. A gente continua com uma parte do cérebro ligada. Então, no caso dos golfinhos e tubarões, até onde já foi feita pesquisa sobre, eles continuam fazendo algum tipo de atividade, mas não tão ativa. Eles ficam um pouquinho mais letárgicos, meio que dormindo. E aí, de repente, eles acordam de vez e é isso. Mas o problema é, muito pouca pesquisa sobre isso já foi feita. Então, acho que tubarão azul ou algum outro tipo de tubarão que é bem mais estudado, mas nada foi feito em relação a todos os outros tubarões. Então, não tem muita pesquisa sobre o assunto. O que eu sei é isso, essa relação entre golfinho e tubarão. Claro. Bacana. A gente já falou aqui sobre a importância da conservação do tubarão, as causas dos aumentos dos ataques, histórico de ataques do Brasil, entendemos um pouco o medo. Agora, para finalizar, vamos tentar pensar assim, quais recomendações que a gente daria para as pessoas que estão nadando aí, né? Que gostam de mar e gostam de se banhar no mar, dar um surf ou então mergulhar. Quais recomendações a gente dá para as pessoas não serem atacadas por tubarões, né? Ainda que aqui no Brasil tenha uma taxa muito baixa, é bom a gente ficar ligeiro e saber como evitar.
a primeira coisa a se fazer é se informar. Se informar com relação à praia que você está visitando ou o lugar que você pretende mergulhar. Se existem registros de ataques, se existem sinalizações na praia avisando que aquele trecho de praia não é recomendado para que você entre, como existe em Boa Viagem. Então, na praia de Boa Viagem tem, sério, zilhões de placas, sim, informando, placas muito grandes, em inglês, em português e em espanhol, falando, não entre na água. Desenho. Uhum. No caso, pessoas que não sabem ler, pessoas que, enfim, falem outras línguas, vão ver com aquela imagem, vão saber, ah, tem um risco de ser atacado por tubarões aqui. Então, acaba que a questão de a pessoa ser atacada é mais por negligência, quando ela desobedece a sinalização. Uhum. Também tem essa questão. Então, se informar, eu acho que é o primeiro passo, você saber o que você pode esperar assim que você entra na água. Porque, uhum, na verdade, você não tem muito como prever o que você vai encontrar, porque a água, o mar é um só. O mar é um mas só. Mas ele tem muita coisa. Só que ali. Não, né? É. Pois é, mas se informar é sempre a melhor saída. Assim como quando você vai fazer, sei lá, um safari, sim, uma trilha, você não procura saber sobre o que tem ali, se você pode encontrar uma onça, uma cobra, tipos de mosquito, coisas assim. Então, por que não se informar também nas praias e lugares que você vai mergulhar? Basicamente a mesma coisa. É, meu irmão, ele entra em praia aqui em São Paulo e tal, mas quando vai pro Recife assim e fala, mano, lá tem tubarão até na estrada. Você tá dirigindo assim, ele vem assim, ó. Outra recomendação é evitar nadar à noite ou então em águas túrbidas, ou seja, aquela água que tá muito difícil de enxergar, né? Acho, uhum, que essa recomendação é boa porque justamente o tubarão ele não consegue te distinguir de outro ser, certo? I'm telling you and I'm telling everybody at this table that that's a shark. And I know what a shark looks like because I've seen one up close. Uma pergunta que meu irmão ele ficou sabendo que eu ia vir. Um beijo, Rafa. É, que eu ia falar com você, ele falou pra perguntar: é real se a gente vê um tubarão, se a gente ficar parado, né? Boiando, diminui a probabilidade do tubarão atacar a gente? Então, estudos apontam que sim. Assim, a partir do momento que você avista um tubarão, se você estiver, no caso, ou nadando ou mergulhando, o mais recomendado é que você fique simplesmente parado e espere ele tomar alguma decisão. Porque qualquer atividade ou qualquer agitação na água, ele vai perceber e vai ficar mais curioso do que você ficar parado. E, assim, lembrando também que como eles são muito sensitivos com relação a perceber campos eletromagnéticos na, sim, água. Então, isso é um dos principais sentidos, como se fosse um sexto sentido de tubarões. Então, sim, eles conseguem perceber campos, diferenças de campo na água. Então, quanto menos agitação você fizer e menos atividade física você fizer, melhor vai ser para que ele não detecte isso e, nossa, o que está acontecendo aqui? Pera aí, vou procurar. Então, é recomendado que você fique na sua, sim, parado. Uhum. Mas aí já muda de figura quando você realmente é atacado. Quando o tubarão resolve atacar por algum motivo, o mais recomendado é que você não fique parado. Ao, uhum, contrário, que você aja agressivamente, que, uhum, você tente se desvencilhar e faça alguma coisa. Porque se fingir de morto pra ele, é, quando ele atacou não tem mais nada, né? Ele, uhum, vai simplesmente continuar. Então, assim, o mais adequado é você simplesmente agir dessa maneira mais agressiva e recomendo que você tente atingir áreas de mucosa dele. No caso, ou os olhos, ou no caso as fendas branquiais, ou os dois, enfim, o máximo que você puder atingir, mano, você vai lá e atinge, enfim. Nossa, velho, é uma recomendação meio, ei, sua perna já era, mas assim, mira no olho. Sim, exatamente. É muito difícil, pois é, velho. Mas enfim. Mas realmente, essa coisa de ficar parado, então, faz sentido mesmo, sim, né? Uhum. Por causa desse sexto sentido aí que o tubarão tem, né? Uhum. Outra recomendação que a gente dá é você não ficar em lugares de zona de arrebentação, certo? Então, regiões de zona de arrebentação são regiões que têm maior profundidade e, em teoria, são regiões onde ele pode adentrar mais, não só pela profundidade, mas também porque simplesmente são águas mais frias, em geral. Então, okay, existe uma preferência por águas frias. Não que sejam só águas frias, eles também conseguem adentrar em águas pouco mais quentes. Mas essa questão de relativa de o que é frio e o que é quente é, enfim, relativa. Então, essa questão de arrebentação é justamente o limite onde ele consegue chegar e ele prefere estar. Então, é mais provável que você encontre um tubarão nessa região do que numa região mais próxima da praia. Tem lendas também de falar sobre a vestimenta, assim, você já viu isso? Já. E a gente precisa, tem alguma cor que eles preferem, que eles odeiam? Até onde eu li sobre, acho que tem a questão de não usar roupas que chamem muita atenção, no caso, fluorescentes, no caso, aquele verde marca-texto, uhum, ou laranja, mas assim, não existe nenhuma correlação, nenhum estudo que fale que você, entrando na água com uma roupa de neoprene, ou uma roupa, no caso, aquelas blusas de surfista e tal, sim, que tem essa cor muito chamativa,
que você vai ter maior probabilidade de ter um ataque. Não. Tem nenhum estudo sobre. E a questão das mulheres, assim, quando elas estão, sei lá, menstruadas e tal, isso daí piora a situação pra elas? Então, até onde eu li, também não existe nenhuma correlação com a questão delas estarem menstruadas e entrarem na água e, por isso, aumentarem as chances de serem atacadas. Até porque a gente sabe que o sangue, ele atrai os tubarões, porque eles têm um olfato muito bom. Sim. Eles conseguem sentir cheiros a distâncias muito grandes. Mas, na verdade, o sangue da menstruação, a gente sabe que ele é diferente. Tem uma composição diferente, um odor diferente do que um sangue do resto do corpo. Então, alguns estudiosos consideram que não tem uma relação direta entre a mulher entrar menstruada na água e, por isso, ela vai ter mais probabilidade de ser atacada. Mas, assim, são especulações. Nenhum estudo foi feito sobre isso. Entendi. Enfim. Outra recomendação é a gente evitar áreas de pesca, né, Carla? Por quê? Então, a gente tem que lembrar também que áreas de pesca a gente tem um cúmulo, uma abundância muito grande de, no caso, presas, ou seja, de alimento, uma oferta de alimento muito grande. Então, é como se fosse um open food pro tubarão. Então, ele vai simplesmente sentir aquela abundância de presas e achar que aquele lugar ali é um bom lugar para que ele possa se alimentar. Então, mas por causa da isca que os pescadores usam ou por causa, tipo, das presas? Presas. A galera, dos peixes que os pescadores querem pescar. Sim, entendi. Sim, exatamente. Ah, até porque entendi. Eles são atraídos mais pelo movimento das presas, no caso, as coisas em movimento, do que só pela isca. Assim, porque a isca é muito pequena em relação à quantidade de alimento disponível para eles consumirem. Entendi. Então, se você entra ali, você só vai ser mais uma presa. É, basicamente isso. Eles vão abrir a boca, e o que entrar, entrou, e se for você... Você vai ficar na metade da boca. Tipo isso. Dá um soco no olho. Exatamente. Dá um soco no olho. I'm telling you and I'm telling everybody at this table that that's a shark. And I know what a shark looks like because I've seen one up close. E também, mais uma recomendação é ver como é que tá a lua, né? Pra gente poder ver como é que está a maré. Se a lua estiver cheia ou se tiver uma lua nova, ocorre uma variação maior de maré. Então, se a maré fica muito alta, com rapidez, pode ser que o tubarão venha com mais facilidade, certo? Porque tá mais fundo. Existem alguns estudos falando justamente sobre um número maior de ataques em períodos de lua cheia e de lua nova. Às vezes, eles associam isso não só à maré, mas também à iluminação que a lua proporciona. Ah, alguma coisa do tipo. Então, são estudos de longa data, de vários anos, em que eles viram um aumento de ataques em períodos de lua cheia e lua nova. E é bem interessante pensar por quê. Será que ele simplesmente tem a questão de que o campo eletromagnético da Terra é alterado também? E eles conseguem sentir campos eletromagnéticos. Então tem uma questão muito mais complexa do que simplesmente falar que a maré é e por si só. Mas assim, a maré também está envolvida. Mas a compreensão de por que o número de ataques é grande e tudo mais, acho que ainda está em fase de aprofundamento, sabe? Daria uma ficção boa, né? Sim, tipo... sim. Falar sobre isso, né? Associar a lua e tal. Parece tubarão, assim. Tubarão homem, né? É, exatamente. Sim, tipo um lobisomem tubarão. Sim. Tipo a lenda do Boto, só que é como um tubarão. É. Sim. Caraca, já sei o tema do meu próximo quadrinho. Legal, mais alguma recomendação? Acho que é só. É, gente, mas eu acho que a mensagem que fica é, tem esse problema, está rolando sim, não quer dizer que tubarões são gente boa com todo mundo, mas quando a gente acaba só se informando por meio das mídias sensacionalistas ou documentários sensacionalistas, ou os amigos e colegas sensacionalistas, aumenta muito a importância dos ataques dos tubarões, sendo que ocorre numa taxa muito menor, muito, muito menor do que a gente imagina. Por a gente achar que tubarões são tão agressivos dessa maneira, acaba ocorrendo outros problemas que estão relacionados à conservação, à sobrepesca. Então, a formação de uma cultura em cima dessa espécie está gerando um problema muito maior do que só medinho de tubarão, né? Então, foi importante a gente ter esse tipo de conversa, né? E é isso, informe as pessoas também sobre isso. Quanto mais informadas, mais políticas públicas a gente pode pensar e menor impacto a gente vai ter sobre essa espécie e as que elas estão relacionadas, certo? Certo, muito bem. Legal, gente. Então, partiu pro disco de ouro? Partiu. Partiu. Tô imitando seu sotaque. Ah, eu faço isso sem querer, eu copio o sotaque das pessoas. Bom, então agora é a sessão de disco de ouro, no qual a gente faz recomendações de dicas culturais. Pode ser sobre o tema e pode não ser sobre o tema. Quer começar, Carla? Tá, posso começar. Então, gostaria de apresentar para vocês duas recomendações de livros, caso vocês se interessem em saber um pouco mais sobre tubarões. Então,
Recomendo que vocês leiam, se puderem, o livro Tubarão. É esse mesmo que deu origem ao filme do Steven Spielberg. Ah, é? Sim. E o interessante sobre o livro, e por que que eu quis dar essa recomendação desse livro em especial, já que o filme foi tão nocivo para a conservação e para conhecimento, imaginário social em relação aos tubarões. É porque esse livro, ele é muito interessante porque ele não enfoca tanto no ataque ou no tubarão como um ser perverso, como o filme faz muito bem, mas ele também discute várias relações políticas, de como você pode proceder em relação quando você tem um ataque. O que que você faz? Você fecha uma praia? Você mobiliza as pessoas? Como é que você vai informar as pessoas? E o que que você vai fazer com o tubarão? Você vai caçar ele? Você vai simplesmente tentar afastar ele da praia. Então, assim, o livro, ele é baseado em fatos reais, mas não foi nenhum fato pontual. Mas é interessante que esse jornalista conseguiu captar muito bem várias histórias e colocou várias problemáticas com relação à nossa relação com os tubarões. Então, como é que a gente se relaciona com eles, não só com relação a ataques, mas como eles estão ali naquele meio e como a gente reage e, enfim, se relaciona com ele. É bem interessante. Legal. Bem e legal. Conta uma historinha mesmo. Sim, assim. Sim. Que conta uma história bem interessante e não fica relatando tanto a cena do ataque ou... É claro que quando você lê depois, assim, ainda mais que eu li depois que eu assisti o filme. Então, quando você lê a cena do ataque, você fica imaginando aquela... Tipo, você fica com aquela musiquinha na cabeça. Mas, tipo assim, até a cena que você fica descrevendo na cabeça não é tão assustadora quanto que o livro descreve. O livro é bem... descreve o tubarão fazendo isso e aquilo, mas é um fascínio muito mais que o autor demonstra sobre o tubarão e tal, do que um medo e tudo mais. Nossa, que eu acho interessante. Legal. Essa abordagem diferente. Da hora, da hora. Tem outro aí também? E o outro livro seria da Susan Casey, que é chamado Os Dentes do Diabo, que é também sobre tubarões, e é legal que é uma jornalista que ela se aventura em ir para uma ilha no Pacífico Norte, próximo da Califórnia, não lembro o nome da ilha agora, onde tem pesquisadores, dois biólogos, que há anos monitoram tubarões brancos naquela região. Então ela fica fascinada e ela quer ir até essa ilha para conseguir entender melhor por que que ela tem esse fascínio. Porque as pessoas meio que se dividem em duas coisas, entre o medo ou o fascínio. Então, assim, são dois extremos. Não que todo mundo esteja nesses extremos. Tem pessoas que não estão ignorando tubarões, enfim. Mas quando você sabe sobre os tubarões, ou você fica fascinado pela questão do bicho ser o que ele é, ou então você fica com muito medo. Então, ela mostra esse fascínio, a questão de os tubarões e como é que eles são, mas também como é que o estudo é realizado com relação ao ataque, indivíduo, será que tem uma diferença de personalidade entre tubarão, coisas assim. E é bem legal você ter essa associação entre pesquisa, tubarão, a região. Enfim. Mas é uma ficção ou é um relato? Ela conta em forma de um relato, mas não fica aquela coisa chata de documentário, muito específica. Ela consegue fazer uma trama bem interessante. Então ela consegue romantizar um pouco a história, sem torná-la também muito chata ou muito, final feliz, não. Sim, sim. Sabe? É bem legal. Da hora. Legal. Nossa. Quer, Camilinha? Pode ser. Vai lá, Camilinha. A minha dica é a série Explained da Netflix. Ela tá, acho que no 5º ou 6º episódio. São episódios bem curtinhos, de cerca de 20 minutos. E cada episódio se trata de um tema em comum e eles explicam a origem, o porquê e como que isso se distribui na sociedade. Então tem desde temas sobre monogamia, se a gente precisa disso, sobre por que que as dietas falham, ou sobre o que é bolsa de valores. Oxi. Então são, ou então sobre CRISPR, tem um sobre CRISPR, o que é CRISPR. Tem uma... Que é CRISPR? Tem um outro episódio bem legal sobre... Nossa, mas eles fazem bastante tema diferente, né? Não, é bem amplo, assim, o espectro deles. E é bem legal. Ah, o primeiro, inclusive, é sobre K-pop. Ah, é sobre... Legal. É bem amplo o espectro deles e eles explicam muito bem. Eles dão todo um contexto teórico com muitas referências. Eles colocam a referência no final, assim, na barrinha, enquanto eles estão falando. Nossa. E é bem didático, com muitos esquemas e... O melhor é curtinho. Legal. Tem no Netflix? Tem no Netflix. É da Netflix. É da Netflix. Explained? É. Legal. Da hora. Caramelo? Bom, minha dica vai em relação a você que tem medo de tubarões. O medo, ele não é uma coisa que você resolve só com informação. Então, vai em algum aquário e veja o bichinho de perto. Ah, bom. É bonitinho. É legal. Eu tive a sorte que eu... Sorte não, né? A sorte e o talento de ter sido chamado pra fazer um projeto de aquários zoológicos. É discurso de conservação em aquários zoológicos. E aí eu fui com a minha orientadora pros Estados Unidos e a gente foi visitar os aquários de lá. Da hora. E aí a gente foi no aquário de Monterrey, o aquário do Pacífico e mais um outro aquário que eu não lembro qual era o nome da cidade. De San Diego. E é bem legal lá, tipo, é muito bonito. Lá na Califórnia tem bastante tubarão, principalmente aquele tubarão leopardo, que é um tubarãozinho. É tipo um baby tubarão, assim, pintadinho, mó bonitinho. Ah, eu já vi ele nadando. É, então. E aí, é bem legal, ele é muito bonitinho. E
aproveitando essa dica, o Aquário de Monte Rei, ele lançou uma campanha que chama Seafood Watch, que é de alimentação consciente e sustentável de frutos do mar, assim, peixes e frutos do mar em geral. Então tem uma listinha, assim, de tipo, esse daqui é ok de comer, esse daqui não coma, evite ao máximo, e esse daqui, tipo, denuncie se alguém tiver vendendo, tipo assim. E é bem legal, e eles saíram colonizando todos os aquários dos Estados Unidos, então todo lugar tem um standzinho dessa campanha. Dá. E a última dica, que não é em relação a aquário, mas é que eu comecei a ouvir essa semana um rapper que chama Diomedes Chinaski. Já ouviu? Nossa, não. Ele é de Pernambuco. Noxi! Ele é legal, assim, eu gostei da batida e do flow, assim, mas, sei lá, eu ouvi esse... Ele lançou um EP agora que chama Comunista Rico. Eu vi o Ronald Hills fazendo uma boa... Nossa, análise. Nunca ouvi falar, mano. Acho que ele é meio novo, assim. Legal. Tá crescendo agora no rap. E é isso. Eu quero aproveitar a primeira dica do Caramelo pra falar quem tiver condições ou quem puder pra mergulhar. Ah, tá. Nossa, mergulhar. Sim. Maravilha. Seja um mergulho livre ou seja um mergulho autônomo, que é o mergulho com cilindro, eu acho que a experiência de estar debaixo do mar é totalmente incrível e é diferente de qualquer coisa que você já experimentou antes. Porque quando você tá olhando por cima, seja na praia ou se você for num desfiladeiro pra ver o mar por cima, você não tem ideia do que tem lá embaixo. Você não sabe da diversidade de vida marinha que tem lá, ou das barreiras mesmo, que foi o que a gente falou. E a partir do momento que você entra ali, pô, é um outro mundo, assim. Sim. Então... É totalmente diferente, eu acho. Eu acho que é a melhor sensação que eu já tive na minha vida é mergulhar. Uhum. Eu mergulhei de snorkel só, não fiz esse de cilindro. Uhum. É parecido como se você estivesse voando, velho. É você voando e imagina, você tapa seu ouvido e presta atenção na sua respiração. Então é você voar e meditar ao mesmo tempo. Uhum. Mano, sim, é lindo. É lindo. E tem muita coisa lá embaixo. É. Tem muita coisa que a gente tem, imagina. Uhum. E também é um medo junto com fascínio, realmente. Ah, é muito bom, muito bom. Faça isso. Eu esqueci aqui de falar do nosso aquário também, né? O aquário... É, de São Paulo, né? Tem um aquário de São Paulo, sim, que eu não sei se eu quero falar. Porque você não foi? Você não teve verba? Um porque eu não fui e outro porque, sei lá, não ouço coisas boas. Eu também não ouço coisas boas do aquário. Pera, mas... Você teve verba pra ir pros Estados Unidos e não veio daqui. Eu acho que a escolha pra não ir nesse foi mais política do que de dinheiro mesmo. Ah, é? Mas a gente foi no Aquário do Rio, que é um aquário novo, que lançou agora há pouco. Que assim, existem vários problemas, mas o discurso principal deles é desmistificar o tubarão. Então, sei lá, tem coisas legais, assim. Eu vi as fotos e ele tá bem montado. Legal. Discurso de conservação não é lá aquelas coisas, mas... Tem uma boa coisa. Proposta. É, tem uma boa proposta, assim. Pelo menos a ideia por trás tá boa, talvez a execução não seja tão boa. Mas é isso, por isso que a gente tem que pesquisar e, né, contribuir pra ir melhorando esse trabalho. Sim. E a minha recomendação é uma só... que eu gosto de uma recomendação só, é de uma artista, uma cantora lá do Grajaú, chamada Nara Laís. Ela tem um Instagram aí que eu vou botar linkado, é Nara Laís, _. E exclusivamente dois clipes aqui que eu queria que vocês procurassem, Mas não é uma dica só? Não, é uma escolhe, dica. Escolhe um dos uma clipes aí, cara. Com bifurcações aí. E no final ela tem cinco subdicas, né? Escolhe aí um dos dois clipes. Eu vou tesourar outro. Eu vou pensar aqui, deixa eu ver. Não, procura um clipe chamado Preta Chave, que ela gravou lá na Ilha do Bororé, inclusive. Olha aí. Sim. Belo local. Participação de Denise Alves, que eu acho que já é a terceira vez que eu falo dela aqui. Todas lá do Grajaú, e elas fazem parte de uma cena muito forte lá de rap do Grajaú, que as minas estão surgindo, tipo, as minas estão se juntando porque elas perceberam que fizeram uma pesquisa e viram que tem pouquíssimas rappers mulheres. E aí eles fizeram o grupo Graja Minas e tal, e a Nara Laís aí é um nome muito forte, canta muito e, tipo, uma mensagem pesadona mesmo. Procura aí lá, Preta Chave, Nara Laís. E ela trabalha como redatora também, fui num show dela, um pocket show, tá lançando clipes com essa galera aí do Grajaú. E super simpática também. É isso. Procurem lá. Tá no Spotify também. Fechou? Eu não sei como finaliza. Como que finaliza esse episódio? Não, você tem que fazer o agradecimento. Tem que acabou! Tem que agradecer a visita. Bom, foi um prazer conversar com você, Carla. Muito obrigado por aparecer aqui. A gente fica com promessa de fazer novos episódios também, né? Falar sobre taxonomia e também... Fica aí o convite pros próximos episódios. Você curtiu gravar?
Sim, bastante. Obrigada pelo convite. É sempre um prazer falar sobre aquilo que eu estudo e gosto, né? Tipo aquela coisa, amo tubarões, irei defendê-los. Mais ou menos, não é tão assim, mas enfim, acho importante falar sobre. Legal ter um espaço como esse pra falar um pouquinho mais. Então, obrigada. Só isso. Da hora, a gente que agradece. E muito obrigado a você, Caramelo, e você, Camila. Oh, de nada. Obrigada a você. Como somos formais e educados. É isso, gente. Então vamos para a caixa de mensagens? Bora. Bora. Você tem uma nova mensagem. Bom, bora começar mais uma caixa de mensagens. Eu sou o Arnone, comigo temos aqui o... Marx, de novo. Nós não participamos do último episódio, mas de novo sobrou pra gente a tarefa de ler as mensagens. E queria agradecer novamente a participação da Carla, acho que ficou bem legal, deu pra conversar bastante coisa sobre tubarões e perder um pouco, né, desse imaginário popular que a gente tem, né, tirar algumas dúvidas que fica tão, sei lá. É, ainda mais com o filme do Steven Spielberg, né, acho que boa parte dessa questão popular começa ali, né. É, e, bom, acho que o episódio ficou bem legal, espero que a próxima vez que você for na praia e alguém falar que tá com medo de tubarões... Talvez você tenha algumas coisas pra falar pra essa pessoa. Bom, vamos ler as mensagens. Depois das mensagens a gente tem um recadinho do pessoal do Inconscientemente pra vocês. E vamos lá, começar. Quer começar, Marco? Pode ser. A primeira mensagem que a gente recebeu pelo nosso e-mail é do Lucas Moraes. Caros rapazes, queria parabenizá-los pelo podcast 42, Ilusionismo, Mágica e Mentalismo. É muito bom ver a abordagem científica sobre assuntos cotidianos de forma tão esclarecedora e didática. Sou um admirador de truques de entretenimento. Se tiver a oportunidade de ver o show de truques dos colegas convidados, certamente eu farei. Cordialmente, Lucas Moraes. É, foi um episódio realmente que a gente gostou bastante. O trabalho deles é muito, muito bom. E acho que a pegada científica do episódio também ficou bem legal. Acho que de um jeito que eu particularmente gosto muito. Bom, eu ia deixar pra dar esse recado no final, mas já que a mensagem trouxe novamente, vai ter o espetáculo do Inconscientemente, né? Eles vão fazer a segunda temporada, que vão ser nas sextas-feiras do dia 13, 20 e 27 de julho e 3 de agosto às 9h30. O Rafa e o Beto vão fazer essa segunda temporada. E se você entrar no site deles, que é o inconscientemente.com.br, na hora de comprar o ingresso, se você colocar o código ALOCIÊNCIA, você ganha 50% de desconto na compra do ingresso. Então, quem quiser assistir, vale a pena. Eu já assisti a primeira temporada e certamente voltarei na segunda temporada, provavelmente na apresentação do dia 3 de agosto. Quem sabe a gente não se encontra lá com o pessoal de novo. É, eu não fui na primeira vez que o Arnone foi, mas estou bastante ansioso para assistir. Eles falaram bastante bem da peça e acho que, olha, pelo trabalho deles, pelo que eu conheci deles, eu tô com a expectativa bem alta, acho que vai ser bem legal. Então, se você for comprar, entra lá no site deles e já coloca o código ALOCIÊNCIA, que ganha 50% de desconto. E também mandar um abraço pro Rafa e pro Beto novamente, né? O episódio ficou muito, muito legal. Vou continuando aqui, então, na próxima mensagem, que é a da Paula Nagumo. Ela começa assim. Ela mandou isso no nosso contato, @alociencia.com.br. E agora sim, ela começa assim. Olá, pessoal da ALOCIÊNCIA, tudo bem? Sou do ano de 2012, da BioUSP, e escrevo para dizer que comecei a acompanhar o canal este ano. E acho que vocês estão cada vez melhores. Obrigada por tornarem meu tempo dentro do transporte público muito mais interessante. Muitas vezes, chego no meu destino sem ter visto o tempo passar. O último episódio sobre o funcionamento da nossa memória, por exemplo, foi ótimo. Acho que, agora o comentário, eu acho que ficou um episódio bem legal mesmo, né? Não, ficou excelente. A participação do Xavier foi muito boa. Teve bastante curiosidade que a galera quer sempre saber sobre. Acho que isso é bem legal pro episódio. E só um comentário sobre o que a Paula falou, sobre utilizar bem o tempo no transporte público. Acho que isso é muito legal, porque é bem a pegada do podcast, né? A gente não consegue, muitas vezes, ficar vendo vídeos. Ou mesmo tem gente que não consegue ler, às vezes, no transporte, que fica... passa um pouco mal e tal, mas o podcast, e principalmente se você estiver dirigindo, né? Aí você não consegue ler por razões óbvias. Mas o podcast, ele faz você aproveitar bem seu tempo. Só queria dizer que dá pra dirigir e ler sim. Mas outro comentário que eu queria fazer também sobre a Paula, ela falou que é do ano de 2012, da Biologia USP. Eu lembro muito bem dela no dia da recepção dos calouros. Ela, inclusive, foi a primeira a chegar, o que, enfim, deu origem ao apelido que a gente chama ela lá na Bio. Então é muito legal
a gente tiver uma colega ouvindo a gente e gostando do nosso trabalho. E uma pessoa também que teve aula com o professor Gilberto, né, que participou do episódio, então deve ter sido bem legal. Ela continua assim: continuem com esse projeto super precioso de divulgação científica. Fico muito feliz também quando vocês leem mensagens de pessoas de diversas formações ou mostram áudios com os mais diversos sotaques prestigiando o podcast. É muito legal saber que o Instituto de Biociências da USP, um lugar tão querido pra mim, sai em trabalhos tão legais como o de vocês. Beijos. Bom, Paula, a gente que agradece, a gente que fica muito feliz com a sua mensagem e saber que pessoas que, enfim, a gente cruzava pelos corredores da universidade acompanhando o nosso trabalho. Então, fico muito feliz com a sua mensagem. Obrigado mesmo. E legal você achar que é um trabalho que tá valendo a pena sair da Biociências, porque, de fato, a gente gasta uma energia e uma... Sei lá, tem uma expectativa alta com o trabalho, né? Acho que bom saber que ele tá chegando e bom saber que tá fazendo as pessoas aproveitarem melhor o tempo. E, sei lá, e é legal saber que, assim, além dele chegar na Biologia USP, como você falou, ele chega pra diversas partes do Brasil, como você coloca aqui, chegam mensagens de diversos sotaques e tal. Isso é muito... É muito bom pra gente. É, inclusive que uma das coisas que a gente fica muito na cabeça é... Ah, a gente precisava chamar gente de fora, gente de outros estados, de outros lugares pra participar. Mas enfim, por vários problemas técnicos, assim, a gente acaba chamando gente mais de São Paulo mesmo. Então é legal ver participação de pessoas de outros lugares, ver o ponto de vista de pessoas de outros lugares. O que a gente pretende mesmo com o projeto é expandir e chamar pessoas de diferentes lugares. A gente poder visitar a pessoa e gravar um episódio com ela... Mas fico muito feliz, então, com essa sua mensagem, Paula. Obrigadão mesmo. Temos mais uma, Marco? Temos mais uma. A próxima mensagem é do Lucas Roque e ela veio como um comentário no episódio 43, Como Funciona a Nossa Memória. O Lucas, na verdade, já escreveu pra gente algumas vezes, é bem legal a participação do Lucas, que ele dá uns balanços legais sobre os episódios. Quando ele tem críticas, ele critica também. Acho que é bem legal esse tipo de participação. É, ele escreveu assim: e aí, gente, beleza? Sou eu de novo. Sei que não é o episódio mais recente, mas tinha esquecido de comentar esse aqui. Interessante o assunto, apesar da vitrine parecer sobre o episódio de Titanic. Ele tá se referindo ao nosso episódio de memória, que foi o que a Paula se referiu também, né? Sim. É, essa vitrine a gente comentou entre nós mesmos que parecia muito sobre Titanic, mas acabou ficando ela mesmo, né? Tomara que sirva como um chamariz. Mas é que no livro que a gente cita do Oliver Sacks, que é O Homem que Confundiu Sua Mulher com o Chapéu, tem o conto do Marinheiro Perdido, né? Uhum. Que a gente chegou a comentar um pouco... Mas acho que, enfim, passou muito rápido por ele. Ele continua: quero compartilhar uma experiência pessoal sobre memória com vocês, que segundo a Wikipédia, fonte séria, é um jamavu, o oposto do conhecido déjà vu. Eu nunca tinha ouvido falar, honestamente, de jamavu, mas se a Wikipédia falou... Certo dia, em uma conversa à toa com minha mãe e irmã, elas comentaram sobre uma menina chamada Jaqueline e sua família que frequentava a nossa igreja quando eu tinha por volta de 9 e 10 anos. Falei que não me lembrava e elas ficaram espantadas. Disseram que não eram apenas conhecidos, que eu era muito amigo da Jaqueline. Sempre sentávamos juntos e conversávamos o culto inteiro. Claro que tenho a lembrança de ir na igreja nessa época. Lembro de mais amigos. Alguns amigos cresceram e tenho contato até hoje, outros daquela época me lembro, mas não tive mais notícias. A questão é que essa Jaqueline em específico, e que segundo minha mãe eu tinha grande proximidade, eu não tenho nenhuma lembrança. É até estranho, porque com minha mãe e minha irmã afirmando, eu sei que não é invenção delas. Na época, mal tinha câmera digital, muito antes até mesmo do Orkut, então não tenho nenhum registro com essa menina. Gostaria de vê-la, apesar de terem me descrito como ela era, para ver se de repente ativa a minha memória ou se seria uma estranha. Esse comentário ficou longo. Queria ter ido no Pint of Science, mas fiquei preso no trabalho bem naquela terça. Valeu, pessoal. Abraço a todos. Muito legal a memória que você compartilhou. Na verdade, o evento que você compartilhou sobre memória. Acho que é isso, né? Como o episódio deixou claro, tem um monte de coisas que a gente ainda dá umas engatinhadas, né? A gente não entende direito. E tá aí os cientistas tentando desvendar essa parte, que é bem curiosa mesmo, que nossa memória é muito maluca, né? É, inclusive, acho que a gente chega a comentar no episódio... Mas existem vários fatores que podem causar algum bloqueio de memória, né? Não sei, obviamente, não sei se é o caso do Lucas, mas desde, enfim, consumo de substâncias até eventos traumáticos, muitas coisas podem fazer com que a gente bloqueie memórias. Eu, inclusive, tenho algumas partes da minha vida, assim, de momentos que não foram tão bons assim, que eu realmente tenho certo bloqueio, não consigo lembrar de algumas coisas que aconteceram nesses momentos. As pessoas, às vezes, me descrevem, me contam, e eu não lembro muito do que aconteceu, da sequência de eventos, como aconteceu. Tem, tipo, umas falhas, umas faltas de pedaço dessa memória. Então, acho perfeitamente normal que isso possa ter acontecido também com o Lucas. Não por um trauma, enfim, por qualquer outra coisa. É muito legal a gente estar engatinhando nesse campo da memória e ver que tem tanta coisa ainda para ser descoberta.
É muito curioso. Isso que é o legal em ciência. É isso, às vezes qualquer baguncinha que foi feita na cabeça deu uma apagada, sei lá. Não sei exatamente, Lucas. Não tem uma hipótese muito elaborada sobre o que pode ter acontecido. Mas, no mínimo, muito curioso o seu caso. Achei legal você compartilhar ele com a gente. Valeu mesmo, um abraço. Então, acho que é isso, né? Acho que é isso. Então, galera, valeu mais um episódio. Recado do Inconscientemente Dado. Curtam a página, acompanhem o trabalho do Rafa e do Beto, é muito, muito bom. Quem não ouviu o nosso episódio, ouça, porque ficou um episódio muito legal. E acho que é isso. Acho que é isso também. Se qualquer coisa, a gente se encontra no dia 3 de agosto na peça do pessoal. É isso? É isso. Falou, galera. Abraços e valeu.